trailerzinho legal. Primeiro ele vai começar a rinchar ali, que tem umas éguas que ele sabe. Passeio que a gente sempre curte aqui. E aí agora ele vem mostrando aí um pouco da marcha. Ele ainda está em fase de terminar de adestrar. Mas esse aí é o herdeiro. Agora. Agora que ele chega aqui, chama as éguas, quer ver? Chama as meninas lá, chama. Chama elas. Chama elas. Chama elas, chama. Chama elas. Cadê elas? Olha lá, gente, o comportamento do animal quando ele vai começando a se transformar no garanhão. Olha lá, tá procurando. Aí, ó, já começou a chamar. Cadê? Chama elas, chama elas. Chama elas, cadê elas? Cadê elas? Chama elas, chama. Balança a cabeça. Quietinho, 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 quietinho. Raspa, raspa a mão. Demarcando território. Chama elas, cadê? Grita pra elas, cadê? Chama ela, chama. E aqui ele sabe que tem algumas éguas. Geralmente elas vêm até aqui. Quando ele tá por aí. Vou morrer essa imagem aqui. Atravessar lá pro outro lado.